da mesa, tá ok? Começa!
No chão! Calma, não corre com a bola, alemão! Não corre com a bola! Domina e joga! Abre, Eduardo! Vira, vira, vira! Boa vez aí, Matheus! Vira, Gustavo! Porra, Gustavo! Vira esse jogo! Fala, Kaique! Abre, Eduardo! Boa, boa, perfeito, perfeito! Boa, Thank you.
pressa, sem pressa! Eduardo, volta! Vamos!
Pra botar, vai na área. Vai na área lá. Ô José, ô José, troca aí. Não,
Bola, Julia. Julia, bola. Mas é nossa? Tá murcho. Matheus! Cai aberto lá agora, Kaká! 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 Troca com o Matheus! Vai pro meio, Matheus, vai lá! Thank you.
da hora, velho. Vai, irmão, roda! Vai no fundo, José!